somente o evangelho da cruz pode produzir uma nova geração de homens e mulheres transformados em filhos de Deus, nascidos de Deus, regenerados para viverem uma vida de justiça e santidade todos os dias de sua existência. Este é um milagre que o poderoso evangelho da cruz produz na vida de todo aquele que experimenta este milagre e é transformado nesta nova geração de homens e mulheres santos e justos, pois com a natureza com que todos nascem é impossível entrar no reino de Deus. É preciso nascer de novo, disse Jesus a Nicodemos, quando com ele falava da importância de nascer de novo, porque senão ele não viria e não entraria no reino de Deus. Portanto, por causa desta natureza perversa, má Pecaminosa que existe em toda pessoa, que o mundo está tão cheio de dores, misérias, guerra, sofrimento, fome, corrupção, mentira, adultérios, divórcios, etc. É uma lista né? imensa. Nascer de novo significa permitir que Deus tire o nosso coração duro e nos dê um coração novo. Diz a escritura de Ezequiel 36, 26. Que ele nos daria um coração novo, poria dentro de nós um espírito novo, tiraria o nosso coração de pedra e daria um coração de carne e nos daria do seu Espírito Santo para habitar em nós. Todo ser humano precisa dessa operação divina, precisa provar a realidade desta experiência. Podemos ter religião e até ser um líder religioso muito respeitável. Mas, se não tiver experimentado este milagre, não entra no reino de Deus, diz Jesus. Assim, Deus declara que nos colocou em Cristo quando ele morreu e ressuscitou por nós pela fé na palavra, portanto, podemos nos identificar com Jesus, com a sua morte e ressurreição, e então experimentar o poderoso Evangelho da Cruz que nos transforma em filhos de Deus. E a maior evidência de que você nasceu de novo é que você passará a sentir, pensar e agir como Jesus, porque agora essa natureza velha, pecaminosa, e foi crucificada e a natureza nova de Cristo em nós, esta nossa nova natureza realmente começa a expressar o propósito e a vontade de Deus, nosso Pai. Paulo diz em 2 Coríntios 5, 17, se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. As coisas velhas já passaram e eis que tudo se fez novo. Esta é a real experiência que todos nós precisamos provar, experimentar, precisamos proclamar, compartilhar, levar outros a experimentarem o poder do Evangelho da Cruz, pois é o poder de Deus para a salvação daquele que crê. Proclamemos este Evangelho. Através do nosso estilo de vida e através das verdades que muitos e muitos vão de encontrar em nós, produzindo esperança e salvação. Tenha você dia abençoado, a bênção do Deus Pai Todo-Poderoso esteja sobre você e nunca esqueça que eu amo muito você.